Apertar. Acho que tá queimado. Eu pintei. Sai daí, Gabriel. Chega agora, Gabriel. Chega. Gabriel, chega, Gabriel. Pratinho, tomate. Não faz isso, Gabriel. Tem que ficar de pé para fazer isso, para não bater no olho, ó, o fio. Fica com o rosto mais alto, mais alto. Ó, Miguel, de leve. Miguel, Gabriel. Chega agora, né, Gabriel? Resolve. O que é isso? É um gatinho ou é um lobisomem? É gatinho. Ou é o lobo mau? É gatinho. Cadê a cara de passarinho? Como que é a cara de passarinho? Por isso que eu sou esse lobo vai. Oh, esse lobo De leve. Ô, Gabriel, vai de leve. Agora acabou. Parou. Enjoou já.